Eu quero ver essa família. Eu quero ver essa família.
cidade de Telemaco. Tem a pasta só de campo, vai dar microfone. Você quer voltar cá? Se vai dar microfone, é pouca coisa. Aí ela não chega. E vive numa ilha. De repente o amor, por destino ou dispor, joga armadilha. Não há mistérios da paixão, verdades ou mentiras. A gente é o que é. Tem que sorrir por mim. Não sei que não. Destino tá traçado. Já vivemos lado a lado. Pra poder. Fica com a mulher.